Bom dia. Dando início aos trabalhos dessa sessão extraordinária, solicito ao vereador primeiro secretário que faça verificação de quórum. Nove vereadores, quórum legal. Havendo quórum legal, sob a proteção de Deus, declaro aberta a terceira sessão extraordinária do primeiro período do terceiro ano da 25ª legislatura, convocada para apreciação do projeto de lei número 057/2015 do Executivo Municipal e dos projetos de resolução número 0203/2015. Inicialmente, analisaremos os projetos que se encontram para apreciação em segunda votação. Solicito ao senhor primeiro secretário que faça a leitura da súmula do projeto de lei de resolução número 02/2015. Projeto de lei de resolução número 02/2015. Súmula. Concede reposição aos vereadores da Câmara Municipal de Irati. Projeto de resolução está em discussão. O projeto está em segunda votação. Os vereadores que o aprovam queiram ficar sentados, que o rejeitam queiram manifestar-se. Projeto de resolução número 02/2015 foi aprovado em segunda votação por unanimidade de votos. Solicito ao senhor primeiro secretário que faça a leitura da súmula do projeto de resolução número 03/2015. Projeto de resolução número 03/2015. Súmula. Concede reposição salarial aos servidores da Câmara Municipal de Irati. Projeto de resolução está em discussão. O projeto está em segunda votação. Os vereadores que aprovam queiram ficar sentados, que rejeitam queiram manifestar-se. O projeto de resolução número 03/2015 foi aprovado em segunda votação por unanimidade de votos. Solicito à Secretaria que providencie a publicação das resoluções aprovadas. Considerando a solicitação do Poder Executivo e a alegada urgência da aprovação do projeto de lei número 057/2015, submeto à deliberação do plenário a dispensa de interstício legal de votação para realização na presente sessão da análise do projeto de lei número 057/2015 em primeira e segunda votação. A dispensa do interstício legal está em votação. Os vereadores que aprovam queiram ficar sentados, que rejeitam queiram manifestar-se. Aprovada a dispensa, inicialmente analisaremos o projeto em primeira votação. Solicito ao senhor primeiro secretário que faça a leitura da súmula e dos pareceres do projeto de lei número 057/2015 do Executivo Municipal. Projeto de lei número 057/2015. Súmula. Autoriza o Poder Executivo Municipal a realizar parceria para a 14ª Jornada de Agroecologia. Pareceres favoráveis. O projeto está em discussão. Uma palavra, vereador Renato Kifuri. Excelência, senhor presidente. Nobres pares dessa casa, ex-vereador e também prefeito Rodrigo Gemberg, secretários, observatório, a imprensa escrita e falada e as valorosas funcionárias desta casa. Como tivemos um tempo curto, porque dependia também da liberação do INCRA desse projeto, eu queria só deixar e fazer um pedido ao Executivo. Para a segurança de todo esse aparato que vem, desse pessoal que vem aqui, aonde eles vão ser instalados, que são aproximadamente 5 mil pessoas, pelo movimento que vamos ter na nossa cidade, a segurança de todo esse pessoal também, e para todos nós também. Queria também ver que, qual é a contrapartida desses 300 mil da prefeitura. E após esse evento, que na contrapartida, os comentários que tem, que a Caixa Econômica vai entrar com uma certa quantia, com o deputado também, e assim por diante, aqueles que vão colaborar com esse projeto, que depois, terminando esse evento, que mande para essa casa um ofício relatando os gastos e quanto foi o gasto da prefeitura para esse projeto 57 que estamos aqui até para liberar. Então, cabendo tudo isso, essa elaboração desse projeto, eu queria que esse relatório viesse a essa casa após o término dessa confraternização, desse encontro,
E meu voto, eu desejar, é favorável, porque dependia também da liberação do INCRA para esse projeto chegar em cima da hora, mais uma vez, no Afogadilho. Mas nós estamos aqui, esperamos, mais uma vez, eu quero deixar bem saliente isso aqui, que mande depois, relatando os gastos e a contrapartida da Prefeitura. Era só isso, senhor presidente. Palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Emiliano Rocha Borges. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssimos vereadores, senhores e senhoras, representantes do Observatório Social, secretário Filos, que aqui se encontra. Primeira mão, senhor presidente, é um projeto que a gente vem sido muito questionado pela população. Então, como presidente, perdão, como secretário da Comissão de Finanças e Orçamento, eu quero declarar o meu parecer contrário a esse projeto. Quero parabenizar o secretário Filos, a secretária Fernanda, quero parabenizar o Marcelo, o Edilson, por toda a colaboração e empenho que estão fazendo nesse projeto. Porém, senhor presidente, esse valor de R$300 mil é o que vem incomodando um pouco, porque vejo que este projeto é um bom projeto, mas esse recurso de contrapartida da Prefeitura, que a Prefeitura vai ter que aplicar esse recurso de R$300 mil, é um recurso relativamente alto, que nós poderíamos utilizar em uma questão que eu venho batendo nesta casa, que é o custeio dos universitários iratienses que saem todos os dias daqui da cidade e vão para fora. R$300 mil daria para os estudantes ter em torno de 40% do seu custeio mês, todos os estudantes que saem para fora. Entre outras situações que a cidade se encontra, por exemplo, as estradas vicinais, situações de más condições das vias. Então, como eu sou uma pessoa que zela pelo dinheiro público, eu voto contrário a esse projeto, por entender que esse projeto não vem de encontro com a realidade que Irati se encontra hoje. Seria isso, senhor presidente. Obrigado pela palavra. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Antônio Celso de Souza. Excelentíssimo senhor presidente, nobres vereadores, distinta plateia, imprensa, secretários, Observatório Social. Devo concordar com alguns pontos que o vereador José Renato Kifuri colocou. Também devo concordar com a situação que o nobre vereador Emiliano Rocha Gomes o colocou. Nós recebemos este projeto na segunda-feira, justificando que estavam esperando um aporte do INCA para poder repassar todo o custeio deste evento através dos ministérios. E também este projeto de lei 57, que ele autoriza o Poder Executivo Municipal a realizar as parcerias. Por que eu digo parcerias? Porque desde ontem, eu confesso que precisei buscar informações, até porque somos questionados mesmo, aí, tanto nas redes sociais como na imprensa, para poder, pelo menos, retratar o que pode acontecer. Como o nobre vereador José Renato Kifuri falou, esperamos aqui o relatório final para ver o que foi investido, o que ficou delegado para o município. Segundo informações, 80% de tudo que for montado lá vai ser também transferido para as festividades do aniversário do município de Irati, com o rodeio. Também tem sinalizado alguns patrocinadores neste montante, que é lógico que não precisa passar nessa casa de leis quando vem patrocínio de Caixa Econômica, Itaipu Binacional. E também neste montante de R$300 mil que fala a súmula do projeto, recebi um documento do gabinete do deputado Assis do Couto, que nesses 300 mil está aportado, por isso o projeto está sendo votado, está aportado este valor. E uma emenda individual do deputado Assis do Couto, deputado federal,
que diz o seguinte: isso é importante nós repassar para todos, porque depois nós devemos analisar e cobrar de quem realizou o evento, que é o município, onde, pelo que a gente sabe, vai vir alguns ministros, e que a região inteira de Irati, de Anceuspar, regiões do Paraná estarão aqui em Irati, também países vizinhos da América Latina. Esse documento diz o seguinte: excelentíssimo senhor presidente Wilson Menon, para a Câmara Municipal de Vereadores. Nosso mandato compromete-se a encaminhar uma emenda parlamentar ao Ministério do Desenvolvimento Agrário para o apoio das atividades de desenvolvimento do município de Irati, Paraná, no valor de R$ 267 mil. Essa emenda é fruto da parceria que temos desenvolvido no campo da agricultura familiar, envolvendo pesquisas, trabalhos de extensão, políticas públicas e organização da 14ª Jornada de Agroecologia. Temos entendido que o município de Irati, ao realizar o apoio à jornada, necessita, de alguma maneira, ser recompensado pelo brilhante esforço e dedicação de todo o Poder Executivo e também da compreensão e apoio do Poder Legislativo. Em função disso, comprometo-nos aqui com esse pequeno aporte para abrilhantar ainda mais todo esse trabalho que essa nobre Casa de Leis vem realizando. Sem mais para o momento, senhor, de contar com a vossa compreensão, desagradecemos do gabinete do prefeito, do deputado Assis do Couto. Eu confesso para vocês que toda e qualquer decisão que nós tomarmos aqui nessa Casa de Leis, e buscando este apoio, porque se o projeto de 300 mil e a emenda de 267 mil, mais, segundo informações que a gente tem, já tem aí um apoio da Caixa Econômica Federal, onde já estou aqui com o número da conta para receber esses benefícios. E o que não foi repassado? Que o município não vai ter prejuízo e não vai prejudicar nenhum projeto em andamento durante o ano de 2015. Essa é a nossa preocupação. Por quê? Sabemos que nós precisamos de investimento nas estradas rurais, sabemos que precisamos de investimento nos bairros, sabemos que nós precisamos de investimento na saúde, no esporte, na educação, no lazer. Tudo isso que eu fui buscar para poder ter uma decisão, sim ou não, me dá a entender que algumas pessoas talvez podem não concordar comigo, e isso é democrático. Mas caso esse evento venha para a cidade, como está se colocando, com a grandeza do que estão colocando, com o investimento que vem, com o legado que vai ficar, segundo informações dos secretários, porque tudo que for investido com essas emendas e com esse patrocínio vai ficar como patrimônio do município. Eu confesso para os senhores que eu tomei essa decisão agora, tá? E vou dar, mesmo contrariando os senhores, alguns senhores e algumas senhoras, alguns amigos, vou dar meu voto favorável. Por quê? Porque se nós, com todos estes documentos em mãos aqui, e depois, após o evento, nós recebermos, e isso eu vou cobrar, isso posso garantir aos senhores. É só uma partida? Pois não. Não só você, como vou divulgar o que eu estou pedindo aqui nesse projeto 57. Se não vir, eu vou aqui subir na tribuna e vou falar que foi muito bem para ser aprovado o projeto. Nós precisamos deste relatório dos gastos e assim espero. Obrigado pela parte. Só concluindo, senhor presidente, dizendo que várias pessoas nos procuraram desde segunda-feira, na terça, nos mandam mensagem. Então, isso foi o que me repassaram, eu estou repassando para os senhores. Se isso não acontecer como está aqui, também serei, logo após os nove vereadores se pronunciarem, após o evento, estarei também me colocando a todo vapor
para poder buscar informações e dizer o que aconteceu, o que não aconteceu, o que deu certo, o que deu errado. Porque no dia 27, que é o encerramento, teremos 12 dias para o aniversário de Irati e o rodeio. E segundo informações, toda a estrutura que vai ser montada com esse aporte financeiro do deputado e mais os patrocínios que estão sendo buscados através da Caixa Econômica Federal e também da Itaipu Binacional, fica delegado para o município. E nós também queremos, como nós queremos saúde, educação, estradas rurais, melhoria nos bairros, saneamento básico, nós também queremos que Irati tenha aniversário do jeito que merece. Infelizmente, no ano passado, não aconteceu o rodeio, justificaram, e muitos foram críticos também, a não realização. Eu também, até no momento, achava que poderia transformar o evento numa grande solidariedade para atender as famílias que foram atingidas pelas enchentes, onde passou-se um ano e o pessoal está reconstruindo ainda suas vidas, porque não foi só bens materiais que foram levados pela água, foram bens sentimentais de toda uma vida. Então, este ano deve acontecer o aniversário de Irati, como todos os anos acontece, com o rodeio crioulo. Senhor presidente, só para finalizar, queria deixar aqui os documentos para quem quiserem falar, me procurar, para nós colocarmos aqui e deixar este compromisso de responder pós-evento e torçamos que, não só de retorno ao comércio local, aos hotéis, aos mercados, às lanchonetes, às farmácias, enfim, o comércio local seja também um ganho para Irati, independente de grupo político, que Irati ganhe, que Irati não perca. Obrigado, senhor presidente. Palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Alceu Eresiuk. Senhor presidente, nobres colegas, secretários aqui presentes, observatório social, imprensa e a comunidade em geral. Um evento como esse, dessa grandiosidade que acontecerá no nosso estado do Paraná, em especial no nosso município de Irati, não é sempre que um município é escolhido para um evento desse porte. Está tudo já programado. Eu estou aqui com pregão eletrônico do INCRA, SR09PR número 04-2015, onde já foram licitados todo o material utilizado nesses 3 ou 4 dias da jornada não nacional, eu digo internacional, porque nós teremos outros países também aqui no nosso município sendo representados pelo setor do qual eu represento e defendo. Porque, além de vereador, eu sou presidente de um sindicato onde eu defendo a agricultura familiar e que nós não podemos deixar essa agricultura familiar cada vez mais ir desmoronando. Todo o alimento que chega à mesa do consumidor, 73% vem da agricultura familiar. Então vejam a grandiosidade dessa 14ª jornada da agroecologia no nosso município. Já se falou muito dos 300 mil, porque o restante será patrocinado pelo INCRA e pela ACAP. E estamos aqui com a licitação já desse restante, de modo do pregão eletrônico. Estamos com uma garantia de patrocínio da Caixa Econômica Federal num valor de R$50 mil. Estamos com a garantia onde todos os eventos acontecidos hoje no Brasil, dentro do mandato do deputado Assis do Couto, cada evento onde foi realizado teve uma emenda participativa do deputado patrocinando
estas jornadas de agroecologia. E ele não ia deixar de ajudar o nosso município, a nossa região, a nossa agricultura familiar. Porque ele vem da agricultura familiar, ele foi um agricultor familiar, ele sabe o que é agricultura familiar. Por isso, o esforço muito grande dele para investir 267 mil em forma de emenda parlamentar para esse evento. Por isso, não só defendo, como vou votar favorável, espero que a população entenda que o município não vai ter prejuízo, porque nós já temos mais de 3 mil pessoas confirmadas para esta jornada. Se já pensar no movimento que vai ter o nosso município, já temos ministros confirmados aqui, onde vai se debater não só a agricultura familiar, mas vários pontos da nossa região centro-sul do estado do Paraná, que no dia de amanhã já vai ter um encontro com os prefeitos na ANSESPAR, onde serão levadas as reivindicações para esses ministros aqui presentes da nossa região. Então eu peço aos nobres colegas, a consciência de cada um, o seu parecer para que realmente aconteça. Eu posso dar certeza aqui da parte da organização da 14ª jornada, será, nobre colega Renato, prestado conta de tudo o que vai ser feito e tudo o que vai ser gasto. Com certeza será enviado a esta Casa de Leis. Estarei me comprometendo junto com a organização para trazer essas respostas a todos os nossos munícipes de Irati e, por que não, da nossa região. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, vereador Rafael Felipe Lucas. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssimos senhores vereadores, senhores, senhoras estão conosco. Eu concordo com a maioria dos que me antecederam, no sentido de que, obviamente, é sempre um ganho para o município ter um evento realizado, principalmente quando ele trata de agroecologia. Eu acho que todos nós somos sabedores do tamanho da importância da agroecologia para o estado do Paraná, para a nossa região em especial. A jornada é um evento que tem uma ligação muito forte com o Paraná, tem até a natureza dela no Paraná, ela sempre foi realizada no estado do Paraná. E, claro que, dentro de uma jornada de agroecologia, sempre existe espaço para inúmeros debates que são muito importantes para o futuro desenvolvimento daquela política pública. Mas eu vou declarar o meu voto contrário a esse projeto. Por que eu vou declarar meu voto contrário a esse projeto? Como já se manifestaram anteriormente aqui, eu também, do mesmo modo, parabenizo a equipe que está realizando a jornada, espero poder visitar a jornada. Acho que tanto o secretário Filos quanto a secretária Fernanda, que é a secretária de Cultura, tem um trabalho muito grande e importante nessa área. Não entendi até agora, o secretário de Agricultura, ainda não conheço ele ainda, não conversamos ainda, não tivemos essa oportunidade ainda de conversar. Até vou lembrar os senhores que naquele dia que veio aqui prestar contas o ex-secretário de Agricultura, o Cláudio Ramos, eu lembro que até com uma certa surpresa ele citou depois o exemplo. Eu tenho certeza absoluta que o evento vai ser realizado, o vereador Alceu já falou aqui, já tem a licitação. Não tem razão ideológica nenhuma do meu voto, tanto que, dentre os patrocinadores da jornada, eu estava olhando aqui, tem a Sanepar, tem o Governo do Paraná, tem o BRDE, a CAPES, Cressol, Ministério da Saúde, Ministério da Educação, SUS, então o Governo Federal. Então não tem razão ideológica nenhuma, tanto que o Governo do Paraná está envolvido com essa jornada. O meu problema é com o modo em que o projeto chegou aqui na Câmara. E, por coerência, eu vou, como eu dei o meu último voto aqui numa sessão extraordinária, contrário a um projeto que venha sem que possa ter uma discussão mais efetiva, eu vou dar o meu voto contrário a esse projeto. Por quê? Porque, na minha opinião, e essa a Câmara tem uma função essencial, que é de entender bem um projeto e dar o seu aval para
para o que está escrito naquele projeto, para o que está sendo discutido de verdade. Tem uma frase que eu gosto bastante, que tem muito político que recita ela, que diz assim: as palavras nessa hora importam. Tem horas que a gente escuta um político falar, ele fala, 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 as palavras não importam. Mas as palavras de verdade em política têm que importar. E as palavras dizem assim aqui: nós estamos autorizando a realizar, a Prefeitura de Irati a realizar uma parceria com o INCRA, Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária, e com a Associação de Cooperação Agrícola e Reforma Agrária do Paraná. E para quê? Para que o município, em parceria com esses dois, realize o evento denominado 14ª Jornada. Então, eu estou entendendo aqui que a Prefeitura, a partir de agora, está sendo responsável pelo evento. Me perdoem, mas é isso que eu estou entendendo aqui, que ela é responsável pelo evento. O que não teria nenhum problema, contanto que nós tivéssemos um plano de trabalho específico aqui dentro do projeto, mostrando de fato o que vai acontecer, para como vai ser gasto, se vai ser gasto um eventual recurso, de que modo vai ser, de que modo vai ser aplicado. Eu concordo com os vereadores aqui, e claro que nós vamos depois prestar atenção numa prestação de contas. Eu até, pelo que eu entendo do projeto, pode eventualmente nem ter um gasto maior da prefeitura. Pode até ser que não, mas eu acho difícil, pela situação como está encaminhando aqui. Bom, para cobertura das despesas identificadas no artigo anterior, serão utilizadas as dotações alocadas no orçamento geral de eventos, festas, cursos e palestras. Então, o município vai ter que investir dinheiro nessa rubrica aqui. Então, nesse sentido, eu preciso ter um plano de trabalho. Em dois dias eu não consigo entender como é que o evento, que em fevereiro desse ano já estava sendo anunciado pela prefeitura. Talvez vocês lembrem, eu lembro bem até que ouvi uma entrevista na Rádio Cultura, ouvi uma matéria da prefeitura com o prefeito, o vice-prefeito naquela época, deu uma entrevista dizendo que estava tudo organizado, que já estava pronto, que Irati não ia ter custo nenhum com isso, e que nesse sentido, agora eu escutei aqui a porta da Itaipu, a porta da Caixa Econômica Federal, a porta da Itaipu da Caixa Econômica Federal não precisaria passar por essa casa se fosse direto para a jornada. Então, depois tem a emenda do deputado Assis do Couto. Falei segunda-feira aqui, repito, falei fora da sessão, mas vou repetir aqui. Tenho uma grande admiração para o deputado Assis do Couto. Grande admiração. Então, eu gosto muito do trabalho dele, acho que ele é uma pessoa que encontrou um bom rumo na vida da política, e eu acho que a emenda dele é mais do que bem-vinda. Mais do que bem-vinda, tem que, sempre, como pelo tamanho da votação dele aqui, pelo histórico dele em relação à jornada, nós, claro que vamos ficar felizes que ele ponha não só essa emenda, mas muitas outras emendas para o futuro de Irati. Mas o meu foco especial é o projeto, de novo, que está desde fevereiro sendo discutido, desde fevereiro, chegue aqui na casa na segunda-feira, e agora, dois dias depois, sem um plano de trabalho específico, sem eu saber em que vai ser preciso investir dinheiro, de que modo vai ser investido esse dinheiro, eu não consigo, de uma hora para outra, simplesmente adivinhar. Não vou conseguir adivinhar. Então, nesse sentido, que nem eu falei, a jornada vai ser realizada? Claro que vai. Todos nós sabemos que vai. E eu quero deixar outra coisa aqui. Que de maneira nenhuma não se use politicamente, até porque eu não estou usando aqui ideologia política. Se fosse para usar ideologia política aqui, de fazer uma crítica a organizações que são majoritárias no evento, como por exemplo a presença do MST, ou a presença de ideologias, digamos assim, discussão de ideologias políticas, mas nós não estamos usando isso aqui. Do mesmo modo que eu preciso que não seja usado isso politicamente, porque nós não estamos votando contra, eu não estou aqui votando contra nenhum agricultor. Ao contrário. Não, aqui não tem nenhum agricultor dependente de voto aqui para que a agricultura do município seja diferente ou não. O que tem aqui é um bom evento, que eu espero que a gente aproveite esse bom evento, que a cidade consiga crescer com esse bom evento, mas que chegou aqui num determinado momento um atropelo, um projeto que, na minha opinião, é um atropelo, e por coerência, como eu acabei votando no último projeto que veio do Bem-Estar Social para essa casa, também votei contra, pelo fato de o projeto ficar aqui nessa casa um dia só,
Só um dia, o próprio vereador Emiliano acabou de dar voto de comissão aqui na hora, veja a situação, que nós estamos, não tivemos discussão com calma desse projeto. Então, nesse sentido, eu declaro meu voto contrário, mas, como eu falei, ressalto a importância do evento, tenho certeza que o evento vai ser de grande ganho para a agroecologia, desenvolvimento da agroecologia do município de Irati. Dá uma parte. Pode. Eu só queria justificar, por exemplo, a chegada desse projeto. Porque foi o INCRA acabou disponibilizando juntamente com outras instituições e foi só publicado na data de ontem esse recurso. Por isso, a prefeitura não tinha como apanhar um aporte ou antes de ter a certeza de que o INCRA ou a CAP iria bancar. Então, se nós procurarmos no Diário Oficial da União, está publicado na data de ontem o aporte financeiro para esta jornada. Eu entendo, vereador, senhor, mas eu vou dizer uma coisa. Eu, em fevereiro, ouvi sobre o evento. Em março, ouvi sobre o evento. O secretário veio aqui da Agricultura e relatou sobre o evento. Se o INCA publicou ontem só que ia custear um grande pedaço, isso nada impede que a Prefeitura tivesse programado, e fez isso pelo que a gente está entendendo, fez isso para custear outro pedaço do evento. Então, se o evento fosse, se tivéssemos 200 mil para fazer evento, o evento ia sair com 200 mil. Se tivéssemos 500 mil para fazer evento, ia sair com 500 mil. Se tivermos um milhão e meio, ótimo, melhor ainda. O evento sai muito mais caprichado, mas o evento ia sair de qualquer modo. Então, a prefeitura, nesse sentido, eu até entendo aqui pelo projeto que nós estamos aqui, a partir de hoje, colocando a prefeitura como a organizadora do evento. Estou correto? Porque ó, fica o Poder Executivo Municipal autorizado a realizar, em parceria com o INCRA e com a CAP, o evento nominado. Então, a realização do evento, a partir de hoje, é da prefeitura. O município é o organizador do evento. Exatamente. Então, essa é uma discussão que tem que ser central. Nós temos que discutir o que está escrito no projeto. E é esse que é o que importa para nós, é sempre discutir o que o projeto traz. Então, é que nem eu falei, eu tenho certeza que o evento vai ser um bom evento, vai ter uma discussão saudável dentro do evento, embora, como eu já citei aqui, eu não concorde com algumas situações. Subjetivamente, eu não concordo com algumas situações, como, por exemplo, não acho que a agroecologia deva ser um enfrentamento contra o agronegócio. Não acho que as duas coisas são um enfrentamento. E eu vi na divulgação do evento, na internet, na divulgação do evento, dizendo vamos discutir o quanto o agronegócio é mal para a economia. O agronegócio é um complemento, né? As duas coisas são complementares. Essas coisas subjetivas eu posso até falar mais para frente para não atrapalhar a discussão do projeto. Então, mas eu tenho certeza que o evento, como eu falei, vai ser realizado, um bom evento. Vamos cumprir, então, se o projeto for aprovado, com o acompanhamento dos gastos. Mas eu, para eu aprovar, eu precisava de um plano específico de trabalho, dizendo a prefeitura vai participar com isso, com aquilo, porque ela precisa, vai ter o ganho tal e tal. E não do tipo assim, os ministros vêm aqui, porque os ministros estão em todo lugar do Brasil, em todo dia, e a prefeitura de Irati nunca deixa de se comunicar com os ministros, os municípios aqui em volta, sempre se comunicam com os ministérios através dos canais específicos de comunicação que existem para isso. Então é isso, muito obrigado. Só mais uma parte? Claro. Eu não sei se eu interpretei mal ou entendi mal, mas numa determinada palavra você disse que talvez não tenha agricultor, nenhum agricultor precisando dessa jornada aqui de Irati. Não, eu não falei isso. Eu acredito que existe, porque hoje nós temos que ter uma diversificação da nossa agricultura, já que a nossa região é uma área bastante cultivada o tabaco, infelizmente ainda, o que está mantendo nossos agricultores de Irati. Então, acho que essa jornada vai trazer conhecimento, sim, para os nossos agricultores familiares, uma troca de intercâmbio até internacional, né, de outros países, e com certeza a jornada vai trazer conhecimento para os nossos agricultores familiares. Sim, com certeza o senhor entendeu mal. O que eu me referi é que o meu voto não vai dar prejuízo para nenhum agricultor. Eu manifestei já mais de 5 vezes, no sentido de que, obviamente, a jornada tem a sua função primordial de debater política pública para a agroecologia, que, como o senhor mesmo falou, responde por mais de 72% dos agricultores. Inclusive, a nossa região aqui em volta
talvez seja aquela que mais tem pequenos agricultores envolvidos com a agricultura familiar. Então é óbvio que o ganho da jornada vai ser muito grande, não tenha dúvida nenhuma. Senhores vereadores, agradecimento especial ao ex-prefeito dessa cidade, nosso querido Irati, ex-vereador Rodrigo, secretários aqui presentes, imprensa, senhoras e senhores. Algumas ponderações que precisam ser feitas. Primeiro, nós temos um aporte de 300 mil da prefeitura para essa liberação, para que precisa fazer o evento. Como bem foi colocado, o evento vai sair com ou sem a aprovação da Câmara. Isso vai ocorrer. A prefeitura já se comprometeu, já anunciou, já colocou propagandas em toda a região. Mas, mais uma vez, nós temos que analisar um projeto em cima de uma situação extremamente desconfortável, em cima de uma situação sem uma análise embasada. Eu compreendo que precisava da liberação do INCRA, do aporte financeiro. Eu compreendo que precisava ter toda essa estrutura financeira. O que eu não compreendo é, até agora, até onde que nós vamos com esses projetos sem uma análise devidamente adequada em relação a essa vinda rápida? Não é só esse projeto. Nós temos alguns projetos aqui que nós temos prazos para votação. E eles chegaram há pouco tempo e nós precisamos analisá-los e dar parecer. Mas, como foi colocado, não é uma situação que tenha vindo de curto prazo. Já tem sido colocado o anúncio em relação a essas situações a longo prazo. E, se algum vereador teve acesso a algum tipo de informação, por favor, que se manifeste, porque eu acredito que ninguém foi comunicado. Mas, é assim, uma preocupação, e isso não é demérito. Se preocupem com a organização do evento. Isso não tem sido uma coisa muito adequada nos últimos tempos, nós temos visto. Tanto foi o exemplo da feira de agronegócio. Precisa de realmente um empenho maior e uma divulgação maior. Outro detalhe que me chama a atenção é o seguinte: nós estamos liberando 300 mil para organização desse evento. Pelas minhas contas, nós temos 50 da Caixa Econômica, 267 do Assis do Couto, é isso? Dando, sem contar os outros que ainda existem, dando um percentual de 317. Já estamos com superávit de 17 mil. Como que vai vir essa emenda? Realmente não posso alertar, tanto que um ofício nos foi chego agora. Eu só quero fazer realmente um alerta ao Executivo, através do secretário Filos, que realmente esse vai ser uma situação da qual eu não sei como os senhores irão fazer. Mas juro, prometo, se tiver um custo para o município, alguém vai perder a cabeça nesse processo. Vocês se comprometeram a não nos gerar custos. Assis do Couto se comprometeu a não gerar custos. E não estou aqui fazendo politicagem. Estou fazendo o que realmente faço. 317, temos um aporte com sobra de dinheiro. Não vai poder sair dinheiro do município. Porque o evento vai sair ou não vai sair. A prestação de contas será extremamente severa. Se programem para essa prestação de contas. Vocês já perceberam que os vereadores aqui estão
preocupados com a prestação de contas. Eu não quero ter que pedir via requerimento a prestação de contas. Gostaria que a prefeitura tivesse o bom senso de, no término do evento, essa prestação de contas batesse nessa casa, sem o devido pedido. Porque, pelo que me consta aqui, vai sobrar dinheiro, vamos ter superávit. Então, senhores, 300 mil reais. Eu não gosto de fazer isso, de colocar voto de confiança. A confiança é uma coisa que você adquire. E pelos projetos que tem vindo, dessa forma que tem vindo nos últimos tempos, confiança não é uma coisa que vocês tenham tido respeito conosco. Mas, pegando em relação a que nos últimos dias tivemos que fazer viagens, vereador Alceu, vereador Antônio Celso de Souza, vereador Valdenei Cabral, eu não pude estar presente. Para não devolvermos 300 mil de um projeto de 1 milhão de uma estrada, realmente, alguma coisa está errada. Voltamos ao sistema de planejamento. Isso me preocupa. Vou analisar, vamos colocar, mas, senhores, principalmente executivo e secretário, vocês estão assumindo uma responsabilidade de uma prestação de contas de uma organização de um evento grandioso, com o compromisso de que não gere custos para o município. Isso é um compromisso dos senhores. Não façam com que esses votos que os senhores terão nessa casa de confiança não ocorram nunca mais. Isso é um compromisso dos senhores para com essa casa. E espero que seja respeitado. Por favor, não brinquem com o dinheiro do cidadão iratiense. É a nossa função cuidá-lo. Então, por favor, como já foi colocado, com ou sem a nossa aprovação, vai sair o evento. A gente sabe disso. É um compromisso. Mas não podia deixar de fazer esse esclarecimento e essa cobrança da qual eu acho que precisava ser bem esclarecido para que todos tenham noção de onde que estão lenhando, do mato que estão entrando. Entrou de gaiato Assis do Couto e entrou a promessa do executivo de não ter custo para o município. Vamos ver. Projeto de lei está em primeira votação. Os vereadores que o aprovam queiram ficar sentados, que o rejeitam queiram manifestar-se. Projeto de lei número 57/2015 foi aprovado em primeira votação por 8 votos favoráveis e 2 contrários. Projeto de lei número 57... Perdão. Solicito ao senhor primeiro secretário que faça a leitura da súmula do projeto de lei número 57 do Executivo Municipal. Projeto de lei número 57/2015. Súmula. Autoriza o Poder Executivo Municipal a realizar parceria para a 14ª Jornada de Agroecologia. O projeto está em discussão. O projeto de lei está em segunda votação. Os vereadores que o aprovam querem ficar sentados, que rejeitam queiram manifestar-se. Projeto de lei número 057/2015 foi aprovado em segunda votação por 8 votos favoráveis e 2 contrários. Solicito à Secretaria que providencie o ofício a ser encaminhado ao senhor prefeito municipal informando sobre a aprovação da matéria. E nada mais havendo a tratar, agradeço a presença de todos e convoco os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária que será realizada no dia 15 de julho de 2015 no horário regimental. Sob a proteção de Deus, declaro encerrada a sessão. Bom dia a todos.